Pessoal, é, vou mostrar para vocês aqui como que funciona um processo de, de, de uh, como se você fosse assim pegar o seu dinheiro investir mensalmente em, em um determinado robô e no decorrer de por exemplo eu coloquei aqui um time de dois anos olha aqui ó, coloquei de 2020 né aí vai passar 2020 inteiro 2021 inteiro Aí então em 2022 a gente vai começar a retirar dinheiro, né? Aí eu vou mostrar para vocês o quanto que, que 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 rodou, como que funcionaria, né? Aqui eu tô numa conta como se fosse uma conta procente. Lembrando que o meu robô é validado para OHLC. eu não vou entrar nesse nesses méritos aqui agora, tá? Uh, como se fosse uma conta de 100 dólares, tá bom? Colocando 100 dólares por mês numa conta procente. Lá pela RoboForex, tá? Lembrando que eu opero aqui nas minhas contas, ó. É conta ECN, tá ok, ó. E igual hoje. Hoje já virou o dia, né? Como a gente opera no mercado é outro fuso. Mas, ó, só ontem ganhei 75 dólares numa conta e 79 em outra, né? Tô com um lucro de 2 mil dólares aqui na minha conta, etc e tal, tá? Então, só para vocês terem uma noção do que, o que, eu, o que eu faço para mim. Eu procuro orientar vocês também, né? principalmente quem está no copy, fazendo desenhando alguma coisa que por exemplo ah, eu quero viver de investimento alguma coisa do tipo essa é uma estratégia bem legal como que está funcionando aqui vocês estão vendo aqui todos esses é, esses picos aqui ó vendo é, a gente instalou agora recentemente uma inteligência no nosso no nosso software que eu posso colocar aportes mensal e assim de acordo com o capital na conta, o meu robô aumenta o lote. Ele tem uma, uma programação, ou seja, uma inteligência que faz com que os lucros vão aumentando de acordo com o que tem na conta, ou seja, é meio que um juro sobre juro. Tá, por exemplo, igual você ganhou, por exemplo, 10% ali, você fez um dois meses ali, um mês 10%, e você começou, por exemplo, com 100 dólares, então você está com 110 dólares. O robô, o robô vai estar tá, vai tá operando proporcional aos 110 e não ao 100, tá? Então ele faz um juro sobre juro, né? Então aqui eu vou mostrar para vocês aqui uma curva de capital, colocando como se fosse 100 dólares por mês no decorrer de dois anos, 2020, 21 e 22, tá bom? Inteiro, né? Então 2020 inteiro. 2021 inteiro, né? Aí no início de 2022, o que, que eu vou fazer? Eu vou pegar o lucro aqui que eu obtive do robô, juntando o lucro mais os investimentos, e aí eu vou colocar um input no meu robô para solicitar saque. Tá bom? Porque aqui ele está só solicitando aportes. Ele está aportando capital todo mês. É como se eu não tivesse pensando em sacar e realmente colocando dinheiro todos os meses. Todos os meses depositando 100 dólares, 100 dólares, 100 dólares. Tá legal? Então, já já eu volto com o vídeo assim que finalizar esse backtest aqui, para complementar para vocês. Pronto. Finalizamos aqui as análises, né? Tudo certinho. Agora eu vou entrar em um detalhe. É, vamos, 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 né? vamos por partes, né esse, esse, esse conteúdo aqui acredito ser muito relevante para você porque mesmo com pouco né a gente vê que dá para fazer dinheiro sim no mercado da maneira correta com as ferramentas corretas né com, enfim tem que estar tá com tudo alinhadinho vamos lá por partes primeiro de tudo ó, olha a diferença de uma curva de capital e dos resultados né ó, tá vendo caso você não tivesse investido nada mensalmente eu vou te dar uma uma qual que seria o seu lucro né suponhamos aqui tá vendo ó? lucro líquido total vamos lá ó tá vendo Presta atenção aqui ó lucro líquido total vou pegar uma tira essa calculadora e vamos pegar isso aqui ó ó lucro líquido total vocês estão vendo aqui ó duzentos mil Uh, 724, né? Uh, agora, vamos lá. Se você não tivesse investido nada, só colocado lá no início, né? Vamos falar tudo como se fosse 10 mil, tá? Porque fica mais fácil. Não tem que ficar convertendo. Lembrando que se você colocar 100 dólares, é só você dividir o valor é, por 100, né? Que daria, que vai dar o resultado aí de, no caso, e 2,500, tá bom? Então, a gente... Né? Não vou trabalhar com, com os números que estão aqui mesmo. Então, caso você não investiu os 10 mil por mês. Aqui eu coloquei, por exemplo, um aporte de, por exemplo, 100 dólares ou 1.000 dólares ou, enfim, aqui eu coloquei 10 mil dólares mensal, não sacando nada, de janeiro de 2020 até janeiro de 2022. Qual né? é a minha ideia aqui? A minha ideia é o quê? É capitalizar. É, investir realmente arriscar investindo em busca de um retorno mas esse retorno o lucro desse retorno que seria isso daqui ó esse é lucro real tá pessoal isso aqui é o lucro sem os aportes sem os investimentos o lucro com os investimentos eles vai estar aqui ó provavelmente aqui aqui ó, tá vendo ó aqui ele tá contabilizado ó. Deixa eu ver aqui, transações, tal, ordens de transações, transações, aqui ó, saldo, lucro, ó, ele tá aqui, tá vendo? Aqui ele não contabiliza, tá? Podem somar, podem olhar tudo certinho, pode confiar no que eu tô falando para vocês, aqui ele não está contabilizando, é, os lucros, tá? Ele contabiliza separado esse relatório aqui. Então, esse lucro aqui é realmente o lucro líquido que tivemos, né? Em dois anos de investimentos, é, com em média uh, 10 mil por mês de investimento, tá legal? Então, essa é uma das perguntas que eu, que eu mesmo gostaria de saber, né? Então, pô, beleza, Investir 10 por mês. E tive aí 250. Foram um, um, foi um lucro razoável, né? 200, né? 10 mil por mês durante 24 meses. É, foram 240 mil de investimento e eu ganhei 253, ou seja, deu 100% aí, tá? Beleza, show de bola. O que é meu intuito a partir de agora? Foi, pô, eu quero pegar esse dinheiro, esse lucro e ter renda com ele. Olha que interessante. Eu quero pegar os 253 a partir de agora e ter renda com ele. O que, que eu faço? Eu consigo fazer com o meu robô? Consigo. Né? Mas primeiro de tudo eu vou mostrar. Caso você não tivesse investido os, os 10 mil por mês e só colocado os 10 mil lá em janeiro de 2020, seria esse resultado aqui. Está vendo? 29 mil. Então olha a diferença. Né? A, a importância de você estar tá aportando capital mensal é essa. Aqui ele me mostra em números: ó. 29 mil para. Uh... 250 são 10 vezes a menos, né? Basicamente, 9, 9, é, 10 vezes a menos o, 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 o que deu de lucro. Então, poxa, meu, não vale a pena um esforço de você mensalmente aportar numa estratégia e tal. Por quê? Porque o intuito é acumular, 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 acumular. Depois começar a retirar, retirar, retirar. Mas depois, na hora que você está acumulando. Você tem, a, a gente tem aquele, né? Pô, preciso sacar uma hora ou outra. Né? Ninguém vai seguir sistematicamente. Eu joguei uma, uma né um, um valor aqui e tal. Mas assim, o meu intuito é que você entenda que, que a longo prazo é muito melhor do que você ficar arriscando, de repente, numa estratégia para, pô, nossa, dobrei o capital no mês. Cara, isso isso é muito arriscado. Vai por mim, eu tô cinco anos nesse negócio, eu sei o que é bom e o que não é. né E o swing trade. Uma inteligência por trás que consegue controlar o nível de lote operar certinho para você sem demasiados riscos né você vai ganhar dinheiro e esse robô ele é um pouco agressivo tem um robô mais conservador eu tenho um robô intermediário entendeu a gente tem nove configurações né então esse é um robô para, no caso investidor ali que já é mais ousado vamos lá então agora o que que eu quero fazer a gente tem essa curva de capital a gente teve todos os meses aqui o aporte mostrei para vocês aqui os investimentos que a gente teve né no decorrer de todos esses tempos né uh, que em transações aqui tá vendo ó, foram 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20, 21 22 23 24 24 meses investindo entendeu 10 mil por mês é claro que se for uma conta procente seria 100 dólares, enfim. Você pode colocar até 50 dólares por mês, não hum, é o que cabe no teu bolso. O que eu não quero é desculpa, né? Ah, não, não pode ter desculpa, tá bom? Então, isso aqui foi o nosso investimento, né? Esse aqui foi o nosso lucro. E agora, o que que você faz? Eu vou fazer uma contabilidade aqui, né? Vou fazer um, um trade aqui que eu vou pegar o seguinte, eu vou pegar janeiro de 2022, né, vou pegar até o dia de hoje um pouquinho um período vou colocar o último ano vou puxar então ó, de 2022 para cá né eu vou pegar o saldo do lucro tá vendo ou seja eu retirei todo o meu investimento e daqui para frente é tudo lucro porém eu não quero que lucre mais apenas eu quero começar a sacar

tá ok e que que eu vou fazer aqui no meu robô eu tenho uma configuração que eu coloquei o depósitos mensal né que que eu vou fazer eu vou tirar isso aqui eu vou tirar uma retirada eu quero tirar uma retirada de cinco mil por mês só para gente ver o que, que vira posso colocar mais posso mas eu vou deixar uma retirada de cinco mil por mês e aí eu vou dar o play aqui para gente dar uma análise para ver como ficou e daqui a pouquinho eu já volto a mostrar para você como que ficaria essas configurações? O quanto que a gente retirou e o quanto que a gente lucrou, enfim, tudo bem certinho, beleza? Prontinho, vamos lá. Então, o que, que eu fiz aqui? Eu peguei os 253.700, né, que foi o lucro que a gente obteve de 2020 a 2022. E aí, de 2022 em diante, eu decidi o seguinte: eu falei: Poxa, a partir de agora eu não quero mais aportar capital, eu quero só retirar. Quanto eu quero retirar? 5 mil por mês. Foi isso que eu disse para o meu robô. E aí ele me entregou os é, o seguinte relatório. Ele falou, olha, então, mesmo sacando o teu dinheiro, 5 é, mil por mês, você teve um lucro de 500 mil. Olha o poder. É por quê? O negócio é muito louco. Porque eu tive um lucro durante os dois anos muito grande. Então, o um saque de 5 mil por mês não era nada mediante ao que eu investi entre aspas, porque, na verdade, isso aqui é tudo lucro. A gente trabalhou dois anos construindo para trabalhar o resto, no caso, seria daqui para frente, usufruindo. né é, é claro que tem pessoas que, tipo, talvez é mais negativo, talvez enxergue coisas assim que, ah, mas é fácil, o papel aceita tudo, tudo bem, eu até concordo com você. Se você não fizer um negócio desse, outros vão fazer... Eu faço, né? Mostrei para vocês aqui, ó, né? Tipo, isso aqui são contas com essa ideia. Nessa, né? uma, duas, três, quatro, cinco contas aqui, eu tenho, ó, só de VPS. Aqui são uma, duas, três, quatro, cinco, fora de clientes que eu cuido. Tá bom, então eu faço esse processo. Eu tô falando para você, porque são coisas que eu estou te dando ideias para que você possa fazer ai ah, De que maneira, se eu não tenho o robô, claro que para você ter um robô desse daqui. O investimento ele é mais alto, com certeza, mas você pode fazer isso com o Cop Trade. Você pode escolher um cop nosso, né? Vamos supor, ah, eu escolhi o Take M1. Qual que é o gerenciamento aqui? A gente tem uma página, né? Você pode entrar nesse site aqui, ó, meus sites aqui, eu vim no perfil do investidor. Tá vendo? Esse aqui, esse site aqui, eu desenvolvi ele para orientar você. Então, se você é um perfil conservador, o que, que é um perfil conservador? O conservador, é aquele investidor que prefere investimentos de baixo risco, com menor volatilidade e tal, tal, tal. Então, qual que é os robôs na m 7 que hoje, tá bom? Nos dias de hoje, eles estão conservadores, né? E aqui ele me diz, ó, o TQM10, né, é uma opção, né, com crescimento de 5%. Então, um robô conservador é o M10. Ah, eu sou moderado. Qual que é os robôs? Do moderado take M1, M3 e M8, entendeu? Aí você lê aqui o que, que é um perfil moderado. Ah, esse tipo de investidor está disposto a correr um pouco mais de risco em busca de retornos maiores. Então ele está rendendo uma média aí de tá vendo? Ó, é, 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 é que ele tá dando a ideia é que eu tô dando a ideia de você colocar, por exemplo, você tem 100 dólares, colocar um pouquinho em cada. Tá aqui, a gente não tá aqui. A gente não fala de porcentagem, tá? Uh, e aí o perfil agressivo. Que seria o M5, o M6 e o M9 são perfis que está com, com, com os lucros maiores hoje. Tá bom, só que ele tem uns drawdown também maior, entendeu? Então a gente tem tudo para te ajudar, realmente. Tudo você não precisa comprar um robô meu, né? Ele é mais caro, sim. Não é um robô que eu vendo de graça. Quem tem é mais investidor porque ele tem um valor maior, mas você pode pelo COP fazer a mesma ideia. Então, ele falou, poxa, eu vou investir no COP todos os meses. X por mês, independente do valor, comece, entendeu? Ah, qual que é o mais seguro? Olha aqui nessa, nessa planilha, né? Entra nesse site aqui. Tá bom? Você pode me pedir que eu te mando, take M7-perfil D investidor.netlify.app você entra aqui e você vai ter essa noção. Pô, então vou. Já que eu tenho aqui, por exemplo, eu tenho 100 dólares para investir por mês. Eu vou colocar em três perfis diferentes, moderado, conservador e agressivo. E vamos ver o que vai acontecendo. Então, cria essa disciplina, porque ele vai, todos os meus robôs fazem isso. Ele opera conforme o capital alocado, quanto você está colocando. E se você criar um processo, entendeu? Ou seja, um, uma disciplina de mês após mês, está depositando, depositando e depositando, vai chegar uma hora que você vai começar a sacar. Que hora é essa? É você quem define, né? Porque chega uma hora que falou, poxa, o lucro que está dando aqui já está bacana. Né? Igual tem clientes que estão tá aportando, por exemplo, mil dólares por mês, mas ela já está tendo retirada de 800, 900, ou seja, está tá, tá meio que um para um, né? Mas chega uma hora que você está aportando, por exemplo, mil dólares por mês e você já está ganhando três quatro mil. E se você continuar sem sacar e fazer isso aqui que eu fiz para você. Aqui é o divisor de água de todo mundo, mas pouquíssimas pessoas têm essa disciplina. Eu vou dizer para você que em cada 10 você vai achar um, ou em cada 100. Essa disciplina aqui, realmente, entendeu? Por que, que eu criei vários robôs? Por conta disso, entendeu? Porque eu sei do risco, eu entendo. Eu mesmo tenho, acho que 19 robôs, hoje estava com 16, entrou mais três. Ou dois, não lembro de cabeça agora. Eu tenho essa diferenciação, né? essa, essa diversificação de robôs. Cada um com uma estratégia, ou, ou alguns têm a mesma estratégia, porém ativos diferentes. Né? Um opera EURUSD, outro GBPCAD, o outro Audcard, o outro nzdcad tipo isso, entendeu? São pares de moedas diferentes. Que se você fez o cursinho gratuito que a gente tem aí, você já sabe o que, que é os pares de moeda do Forex. Mas. É isso aí, dá, dá uma segurança maior, entendeu? No robô isso dá uma segurança maior. Então, são perfis diferentes com ativos diferentes. Entendeu? Ele diversifica isso. Então, isso daqui foi só um, um, um aparato assim, uma base, né? De você, poxa, realmente o negócio faz sentido. Se fez sentido isso para você, poxa, mete a mão na massa, entendeu? Aqui eu já mostrei para vocês, colocamos, desenhamos aqui uma curva de 2020 até 2022, investindo de 2022 em diante, sacando. E detalhe, apenas com o lucro. Né? Foi apenas com o lucro aqui que eu coloquei. Eu nem peguei mais nada além do lucro. bom? Poderia pegar o lucro mais o investimento que a gente fez. Aí, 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 aí os números aqui não iam Tá bom então esse é um dos robôs esse robô aqui ele não está disponível porque eu acho ele um robô mais agressivo eu tenho ele rodando para mim né? ele é o liberty one é o liberty one ele é um robô que eu falo para pessoa é para atingir uma liberdade mais rápida tá? ele é um robô que ele tem um custo maior ok caso você queira saber conhecer ele eu, eu não tenho muitos detalhes sobre ele porque eu tenho o opera para mim e tem umas sei lá umas dez pessoas que têm ele que são já perfis de investidor mesmo, pessoas que já têm um capital alto e pegou uma parte, uma porcentagem baixa e está arriscando nele é, com esse intuito aqui de, de Liberty One, né? Que é a primeira liberdade, seria, né? A liberdade mais rápida, tá bom? Então, é isso aí. Espero que vocês tenham entendido o vídeo. Espero que fez sentido para você, né? Eu, o intuito realmente do canal é orientar, ajudar, entendeu? É... Deixar você transparente também, ciente do risco, né? E acima de tudo, você pode fazer o que você quiser com o seu dinheiro, não precisa entrar no meu canal e entrar para os meus, comprar os meus produtos, comprar os meus serviços, enfim. Não, eu quero que você realmente lucre, entendeu? Esse é o intuito, porque o mercado é muito amplo, tem espaço para todo mundo, é o maior mercado do mundo. Isso aqui é Forex, não é não é nem índice bovespa nem nada disso aí que é forex, é mercado trilionário em dólares, tá bom? Então, aqui tem espaço para todo mundo lucrar, tá OK? E queira eu um dia chegar no nível de não ter liquidez com os meus clientes, mas eu ainda tenho muita liquidez nos times onde a gente está operando, tá OK? Então, se você quiser entender sobre o Cop Trade, na descrição do vídeo, tá todas as informações sobre os nossos produtos e serviços. Instagram, tudo aí na descrição do vídeo, tá? É, à sua disposição, tá bom? Sucesso e bons trades! Tchau, tchau!